Olá, meus queridos amigos, muito boa noite. Muito boa noite, muito boa noite para todos vocês. Começando mais uma pílula noturna do nosso amado Evangelho. Muita luz e muita paz a você, ao seu coração, né? Que Deus te proteja e te inspire sempre, sempre e sempre. Você já sabe, pílula noturna, nosso bate-bola gostoso, né? Pergunta e responde, para que a gente possa conversar sobre os ensinos do nosso querido Evangelho. Você pode e deve participar entrando lá no nosso Instagram, insti.ricardomelo. Se é a primeira vez que você recebe a pílula noturna, entra lá, insti.ricardomelo, segue o Instagram e deixa a sua mensagem com a sua pergunta, que assim que possível, com o maior carinho, a gente vai procurar responder, tá bom? Gente, eu tenho aqui uma pergunta da Larissa. E ela fala o seguinte: Ricardo, comecei a acompanhar o seu trabalho tem pouco tempo. Estou encantada, agradeço muito e tenho uma dúvida que me incomoda bastante. Por que é que por mais esforço que eu faça, parece que as coisas não vão para frente? Aí ela conta uma história grande, né, da vida dela, e no final das contas ela repete, né? Eu tenho feito muita coisa, mas as coisas não vão para frente. Gente, eu escolhi a pergunta da Larissa para a gente conversar a respeito, porque eu sei que é mais ou menos, né, uma sensação comum que muitos de nós têm. Eu digo isso porque eu já passei por isso muitos anos atrás. É uma sensação, às vezes, de apatia, não é verdade? Que dá, você fala, puxa vida, eu estou me esforçando tanto, né? Imagina, a pessoa quer um bom emprego e fala, poxa, eu me esforço tanto, trabalho tanto, e parece que o resultado não vem. Nossa, na vida afetiva, eu me dedico, eu me dou, e ainda assim o resultado não vem. Então, cuidado com isso. Cuidado, gente. Por quê? Primeiro é, o que é se esforçar muito? Começa por aí. Muitas vezes a gente ignora que o que a gente chama de se esforçar muito para a vida é apenas um pequeno esforço. Algumas pessoas julgam que se esforçar muito é estar meses num projeto, né, trabalhando. Bem, se a gente for pensar na vida eterna, a gente pode estar 3, 4 existências, totalizando mais de 200 anos, fazendo um monte de coisas erradas. Então, alguns meses talvez não seja o suficiente para mudar isso. Eu estou falando sério, não tem como a gente não ver a vida pelo prisma da eternidade, meus amigos. Essa é a visão madura que o mundo espiritual nos ensina. Não é verdade? Entender que toda construção que a gente faz agora vai sempre repercutir em algum momento no futuro e traz uma esperança no presente. Demorou para eu conseguir aprender isso. É, por isso que eu entendo, muitas vezes, como dói, né, no coração da gente. Eu senti isso na cartinha da Larissa, na fala dela, quando ela contou várias questões da vida pessoal, porque dá uma sensação de, ó, Deus me abandonou. Oh, meu Deus, até parece, gente, que Deus abandona a gente. Claro que não. O que acontece, meus amigos, é que, primeiro, quando a gente entende que o nosso conceito, né, de se esforçar muito é relativo, porque às vezes eu acho que estou me esforçando muito e não estou é nada, né? Eu posso fazer muito mais. É, tem gente que acha que está se esforçando muito para aprender alguma coisa e estuda 30 minutos por dia. Bem, tem pessoas que estão estudando 6 horas por dia. Quem que está se esforçando de verdade? Tem outros que estudam 8 horas por dia. Então isso é muito relativo. Mas ok, vamos lá. Partindo do pressuposto que você está se esforçando muito e que isso seja real, lembre-se que ainda assim nós precisamos trabalhar a positividade dentro de nós. E aí é que eu vejo que a maioria de nós cai na tentação. Por quê? Porque a gente se visualiza muito no fracasso. Gente, são poucas pessoas que conseguem sustentar uma autoimagem de sucesso por muito tempo. Fala que não é verdade. Você pode até um dia ou outro levantar falando, ah, hoje eu vou fazer, vou acontecer, ah, eu vou conseguir um emprego legal, nossa, eu estou vendo o amor da minha vida do meu lado, nossa, eu me vejo na casa que eu quero, ah, eu me vejo espiritualmente bem, saudável e feliz um dia. Algumas pessoas, quando muito, ficam 2, 3, 4 dias seguidos e olhe lá, basta vir a primeira dificuldade, o primeiro fator negativo, o que é que acontece? Bum, o pensamento vai todo lá para o chão, a vibração baixa e a pessoa passa semanas pensando de novo de uma maneira antiga, por que comigo? É tudo tão difícil, tá entendendo? Então, meus amigos queridos, nosso amado Evangelho nos ensina a amadurecermos espiritualmente. O amadurecimento espiritual parte do pressuposto que vamos sair da posição de crianças espirituais. Porque criança é assim, quer tudo para já, mas não se esforça, não tem consciência de que não está fazendo ainda a sua própria parte para merecer o que deseja e cobra.
Então, o Evangelho nos ensina a sairmos da posição de crianças espirituais, nos esforçando, sim, fazendo o que nos cabe, sim, mas com otimismo, com bom ânimo, semeando e confiando no tempo da colheita, confiando que a justiça divina existe, é perfeita e vai, sim, trazer para nós, na hora certa, aquilo que a gente precisa. Tá bom? Que Deus te abençoe muito, Larissa querida, a todos vocês, para que quebrem esse pensamento negativo de que, ah, eu estou me esforçando e não vale a pena. Claro que vale a pena. Tudo que a gente faz com fé de verdade, gente, está do nosso lado e nunca, né, esse benefício vai se perder. Tá bom? Gente, outra pergunta aqui do nosso Luiz. O Luiz, ele fala que ele tem um cachorrinho, que ele ama muito o cachorrinho. É tão bonitinho que ele fala que o cachorrinho escuta os pílulos do evangelho com ele, né? E ele acha que isso é brincadeira. Olha para si, será que isso é possível, Ricardo? Ele pergunta, né? Os animais estarem conosco na caminhada espiritual? Com certeza. Com certeza, Luiz, é e acontece demais, em todos os sentidos. Meus amigos, Chico Xavier, nosso amado e inesquecível Chico, tinha um cão, um cachorrinho chamado Lorde, né, que o seu irmão deixou para ele quando o irmão dele, né, José Xavier, desencarnou. O Chico ainda morava em Pedro Leopoldo. E o Chico cuidou do Lorde, né, até o momento do desencarne do Lorde. E o Chico dizia que o Lorde fazia evangelho com ele dentro do quarto. Que o Lorde acompanhava as pessoas que entravam na sua casa e vinha, e de acordo com o latido, o Chico sabia o nível de energia da pessoa. Então, os animais, gente, eles têm sim a sua sensibilidade. O que eles não têm é consciência, claro, cognitiva, como nós temos. Mas o animal, ele tem uma percepção sensorial e mediúnica, e Kardec aborda isso em um livro dos Médiuns. Tem um capítulo específico falando sobre o magnetismo voltado para a questão dos animais. Para aqueles que quiserem estudar, vocês vão achar em um livro dos Médiuns. E nós vamos ver exatamente isso, que o animal, ele tem uma sensibilidade muito grande. Ernesto Bozano, um grande escritor, ele fala de mais de 130 casos, em um livro maravilhoso, da experiência em que os animais sentiram, estando à distância física, desencarnes, né, dos seus, abre aspas, pais, mães, dos seus donos, né, dos seus tutores, mostrando uma ligação extrafísica entre o animal, né, e a pessoa que cuidava dele. Então, o que isso quer dizer? Nossos animaizinhos, gente, eles estão do nosso lado por um motivo, né? Eles estão evoluindo espiritualmente, passam pela dor e evolução, né, por isso sofrem fisicamente, muitas vezes, também têm momentos de prazer, e estão aprendendo, né, a desenvolver essas acuidades sensoriais básicas para, no seu processo evolutivo, um dia chegarem a reencarnar como seres humanos. Porque é assim que vai ser, porque é sempre assim. Leiam Evolução em Dois Mundos, né, um livro histórico de André Luiz. Então nós vemos que todos nós evoluímos. E o animal também nos faz evoluir. Por quê? Porque a gente que tem uma proximidade com os animais nos trabalha a sensibilidade, um amor incondicional, não é? Às vezes um nível de afetividade que a gente tem dificuldade de ter com o filho, com a filha, com o marido, com a esposa, com amigos. Por quê? Porque a gente cria expectativa e cobrança. E muitas vezes com o animal a gente aprende a se doar mais, esperando cada vez menos. Quer dizer, é uma troca, né? Eles evoluem conosco no patamar deles e nós também evoluímos com eles. Então, com certeza, Luiz, fico feliz, né, do seu cachorrinho gostar das pílulas. Eu confesso para vocês que eu sempre ouço, né, é muito legal isso, né, depoimentos de pessoas falando cachorrinho, gatinho. No Brasil isso acontece muito. Aliás, coincidentemente, né, a gente está aqui em Londres, vocês sabem, eu conversava com a nossa irmã querida, que coordena o Francisco de Assis, a dona Creuza, junto com seu esposo, e ele comentava conosco, né, a respeito da sua experiência linda, da sua família com os animais. Eu também compartilhava a minha, e a gente vai vendo, né, como que os animais nos ajudam na evolução. E todos nós temos histórias lindas com os animais nesse processo de caminhada espiritual. Então, assim, resumo da história, Luiz, e para você que gosta de animal, faça sim sua caminhada espiritual, né? Dê um pouquinho d'água fluidificada do seu evangelho no lar pro seu animalzinho, coloque nas suas plantinhas, porque a vibração saudável vai ser beneficiada, sem dúvida alguma, para todas as pessoas e os seres que estiverem presentes. Vai beneficiar, né, a todos os presentes. Tá bom? Então, que Deus te abençoe e ilumine. Espero que vocês tenham conseguido se inscrever. Gente, cada minuto chega, né? As confirmações das inscrições. Que bom, pessoas de várias cidades diferentes, pessoas de estados diferentes vindo para Minas, para Belo Horizonte, no dia 7 de julho. Que bom para o nosso encontro do Namastê. Vai ser, gente, um sábado lindo. Estudando o poder transformador do amor. Se inscreva, participe, né? Seis instituições serão beneficiadas de maneira direta.
Lá na página de inscrição tem o nome de todas as instituições, com detalhes. Vocês podem conhecer, entrar em contato. É uma bênção, né? Para que todos nós aprendamos em conjunto. Então, que Deus abençoe a todos vocês. Luz e paz, e você já sabe. Até breve. Até muito, muito breve.